testar uma coisa aqui. Queria ouvir agora o grito das mulheres aqui presentes. Só as mulheres, só as mulheres. Coisa linda. Essa próxima canção eu quero dizer que a gente dedica exclusivamente para vocês, mulheres. O prefeito Alencar também quer mandar para sua amada, para sua pequena. Eu quero dizer que essa música é para vocês, porque independente de se tornar ou não, vocês já nascem sendo mulheres maravilhas. Então essa é para vocês. Obrigado, Tanque Bom! Quem aí já amou alguém tanto que quando foi ver tá chorando ainda, era uma barca furada, não passava apenas de uma notificação preferida. Se você sair da minha vida, eu me fico pra sua. Todas as músicas e as que nós lançamos agora, você sabe? Deu moral? Quem sabe aí deu moral? Eu vou fazer um teste. Põe a letra ali, vamos. Caso o pessoal não lembre, né? Médio, já não tem? Então vai ficar mais complicado. Quem sabe, sabe. Quem não sabe, aprende agora. E vai ser meu moral. Sara, beijo, não vacilou, porque você sabe que aqui vai me quebrar. Eu conheço todo mundo. E vai ser meu moral. Sara, beijo, não vacilou, porque você sabe que aqui tá aqui novo. Eu conheço todo mundo. Todo mundo joga a mãozinha lá em cima, tá de novo. Isso aqui é Tanque Novo, Bahia! Respeita o São João de Tanque Novo! Joga a mãozinha, ó. Quem não levantar a mão? Quem não levantar a mão vai morrer amanhã. Agora melhorou. Um lado pro outro. E vai ser demorar. E vai ser demorar. Sara melhor não vacilou, porque é dançando. Prefeitão, doutor Ricardo, segura, meu filho! A praga que joga em morte! Cris, que pena, hein? Agora chegou aquele momento que você tá esperando alguém chutar um balde pra você chegar no balde e falar assim: que pena que vocês terminaram! Achei que ia durar pra sempre!
Tô triste com o negócio desse, viu? Escuta aí! Manda aí. Joga a mãozinha lá em cima, bate na palma. Tchá, tchá, tchá. Caesar. Ele antes de trabalhar com nós, ele mexeu com fogos. Você viu de cedo, né, DJ? Parabéns. Como é que é aquele solinho da música sertaneja mais executada do mundo? Oh, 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 oh,
Quem tá bebendo? Quem tá comendo água? Levanta a mão. Eu vou contar até três. No três, todo mundo vai gritar assim, ó. Vamos tomar uma. Combinado? É um, é dois e é três. Que? Quem gosta de Ana Castela aí? Vocês conhecem essa música que a gente gravou com ela? Na madrugada, nas revoadas, no coração e no colchão você deu uma balança. Pena que entrou na minha vida quando eu só queria entrar. Pena que entrou na minha vida quando eu só queria entrar. Estamos aqui, vem cá, tio, vem cá. Estamos aqui em Tanque Novo hoje, nesse São João da Bahia, maravilhoso. Mandar um grande abraço ao nosso prefeito, Dr. Ricardo. Isso aqui é Tanque Novo, lá em cima, todo mundo, vai lá. Coimbra, desculpa. É por um trouxa. A gente sabe. Fala que eu tô em tanque novo. Ainda não é tarde. E essa aqui, ó. Alô, minha mãe! Alô, meu amigo! Esse dia que eu amo, eu não sei se aguento mais uma semana, saudade à toa. E no meio da noite um pouco louco. A falta de você. Falta o quê? Jogado no canto. Tô bebendo do jeito que eu bebi. Saudade de mim. Quando olho a última foto da vida, eu ligo pra você. Eu ligo pra você. Tô gritando socorro. É o único pedido. A guerra pra você. É seu corpo do sal. Tô gritando socorro. Tô
conselho amor. Se você não quer, não posso seguir. Me desculpa por tudo que fiz e que fiz e teve lugar de mim. Thank you.
Thank you.
Oh,
congresso nesse aqui. Agradecer a Câmara Municipal de Vereadores, agradecer o governo do Estado da Bahia, Sufotur, a Superintendência de Turismo do Estado da Bahia também. E agradecer principalmente a cada um de vocês. Obrigado pelo carinho, pela recepção. Beijo grande no coração e até uma próxima, se Deus quiser. Valeu, Tanque Novo, valeu, Bahia. Tchau, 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 tchau.